Então, né, poeta? Eu achei que eu não tava na doca, velho. Morreu. Hazmat acabando de morrer aqui. Hello, my friend. Estão tentando tirar o mini dela. Ó, dá uma carona ali. I have a gift for you, my man. Hello, brother. Que...
Bye bye, my friendly. I go to my home. Bye bye. Ei, esse barco tá cheio de coisa aí, mano. O cara levou minhas coisas, mano. Barco errado. Ih, o mano lá morreu. Pegou o luxozinho do barquinho ali e foi. Bilial, obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Um cara de drone aqui, mano. Ó, o outro vindo me matar, velho. Caraca! Nossa, entrei bem na hora, rapaziada. Agora eu tô com o cu na mão de sair daqui, velho. Ó, ele ali. O drone tá ali ainda, mano. Eu acho que o que eu tinha visto não era esse, eu acho que era Hazmat, mano. Foi muito rápido, mano. Samuel.
tenho mais bala incendiária, cara. Tem um de drone só, mano. Eu tirei tudo, né, mano? Também não sou tão tonto assim, né, cara? Quarenta e seis segundos. Caçaram 4C4 à toa, mano. Não levaram nada. Ai, cara, não deu tempo de puxar, mano. É os caras da base ali, véi. É o cara da base aqui que veio tentar me raidar. Ah! Centro. Cadê o cara, mano? Ele saiu fora? Mano, eu vou subir no barquinho e vou dar ali de boat, cara. Preferiu perder a vida do que morrer. Cara, deu um pulinho pra morte, velho.
Ah, tem um mini vindo. Mentira. Essa será a minha maior vigarice. É o Samuel. Hello, Samuel. Hello. It's me! Hello! Hey! Ó, ele tá indo na base ali, ó. Tá indo me campar na base. Hello, my friend! Mano, o cara tá... Nossa, eu vou muito quebrar esse drone dele, cara. Será que o dele quebrou? Vai ficar vigiando minha casa não, cara! Tá maluco? O dele quebrou também, mano! É, o cara acho que vai fazer vlog da minha base no YouTube, tá louco? Ele pegou meu drone, cara. Devolve meu drone, seu filho da mãe. Você tá maluco? Estavam tudo me campando, cara. Oh, my friend. Very good, very good. Hey,